Este programa é patrocinado por... Conheça os nossos pacotes em praiatour.cv. Cabo Verde tem. E parceiros... O boi do Brasil quase não tem pelo e o boi lá da Finlândia é cheio de pelo. Evolução. Charles Darwin. Charles Darwin escreveu A Origem das Espécies em 1859. Mas como é que começou essa curiosidade? Teve uma passagem numa ilha no Atlântico, na costa ocidental africana. Por acaso, a primeira parada foi em Cabo Verde. O HMS Beagle desembarcou exatamente aqui. E chega, quando chegam nessa baía, né? E ele desembarca sobre uma floresta de coqueiros. Ele nunca tinha estado nos trópicos. Ele era atento. O verde é diferente. Ele era atento. Eu acho que essa experiência é sensorialmente rica, isto é, de sensações. O belo que existe na natureza e, ao mesmo tempo, a necessidade de conhecer. E a gente vai ter esse despertar também. Vem com a gente. E no episódio de hoje, você vai conferir um pouquinho mais da cultura de Cabo Verde. Nós também visitamos o centro cultural que tem relação com o Brasil. Nós não aguentamos e fomos correndo dar o primeiro mergulho nessas águas. Conhecemos o centro histórico da cidade da praia com os olhos atentos, assim como fez Charles Darwin. Mergulhamos nos cheiros e sabores do mercado municipal. E agora eu convido você aí na sua casa para também despertar a curiosidade. Bem-vindos à Ilha de Santiago, uma joia geográfica situada mais ao sul do arquipélago. Esta ilha se destaca por sua formação geológica vulcânica única. É um espetáculo visual onde cada pedra, cada rocha, conta a história única dessa paisagem vulcânica. O Pico do Fogo está ativo, entrou em erupção em 2014. E como em toda erupção, deixou marcas. Na Ilha de Santiago, assistimos um espetáculo do grupo Raiz de Polon, que é uma homenagem ao povo que vive na Ilha do Fogo. Dançou lindamente com essa pedra, que não é nada leve, nem um pouco. Ó, a irmã não tá mais forte que eu, mas cuidado, bota no chão. É, tá pesada, né? A gente consegue, talvez, transportar o teu sentimento pra gente, pra conseguir ver. É uma experiência incrível, é uma pedra vulcânica. A ilha daqui de Santiago é uma ilha vulcânica. Quer sentir também, Francisco? Pode sentir. Cuidado, tá? Vem cá. Vem cá. Em todo momento ele ficou dançando e queria também junto, segurado. Eu ensaio com esses elementos para poder ter uma certa leveza na hora de criar manobras e desenvolver assim, movimentos. Eu agora estou a trabalhar com esse bidon, que eu tenho um solo que chama-se Isolamento 20. É baseado concretamente nessas pessoas que recebem bidon dos Estados Unidos da América para vender. Então essa é a nossa realidade, as jovens que trabalham que em enrolar bidon e para cima e para baixo para levar as pessoas que vendem. Então eu inspirei um pouco nessa, no rolar, no carregar e os sentimentos que elas carregam ali, que é sentar ali desde as 6 de manhã até as 5, 6 da tarde para chamar as pessoas para vender uma roupa. Porque eu gosto de trabalhar a realidade, o que nós vivemos aqui em Cabo Verde. Não, a minha dança é baseada no que nós vivemos.
E isso agora, eu pensei um pouco no que as pessoas da Ilha de Fogo, do Chan, das Caldeiras, passaram na última erupção vulcânica. Então, todo esse sentimento da terra que eles perderam. Do proteger e também do sofrimento, porque na Ilha do Fogo, normalmente as pessoas gostam de chorar assim com a mão em cima da cabeça. Então, esse sentimento de chorar da mão em cima é aquele sentimento que eles transmitem através da dor mesmo, quando você tem muita dor, desespero, porque ali cultivam e conseguem uma sobrevivência através do que eles cultivam, do congo, da maçã do fogo, de outros também, outras coisas que eles tiram dali para sustentar, pronto, para comer. Então, todo esse sentimento da Ilha de Fogo, essa pedra me consegue transmitir essa energia do que acontece com eles ali. Porque eles são um pouco isolados, tudo tem que vir, e como que isso não basta, ainda tem que suportar a erupção vulcânica que acontece de vez em quando ali. E da mesma maneira que o vulcão dá fertilidade, ele pode tirar tudo. Pode tirar tudo, exatamente isso. Exatamente isso. Então acaba se tornando uma relação de equilíbrio, né? É, a Terra dá muita coisa em troca do estrago que faz, né? O equilíbrio, exato, da natureza. Exato. Ali é exatamente isso que acontece. Dá muita, porque dá mesmo, por isso que, na verdade, eles não saem de lá, porque eles conseguem tirar muita coisa de lá, mas também a Terra, quando tira tudo. Exatamente tudo, até a fertilidade, porque exato. Vira pedra, sim. Pela história que depois você conta, uhum. A gente consegue entender ainda um pouco mais e fica mais bonito ainda depois de saber o propósito, né, da dança, né? O porquê que você pensou quando, uhum. quando criou. É uma relação de amor e ódio, né? Aquela coisa assim. Eu estou sofrendo, mas eu gosto dessa pedra. Eu ela gosto dessa pedra, sim. Dá muito benefício. Eu consigo quase comparar com o nascimento de um bebê, que é muito cansativo, mas ao mesmo tempo a gente não consegue viver sem. Sim. No Parque 5 de Julho, Emmanuel participou de uma oficina de artesanato sustentável e inovador. É um centro que foi criado com o objetivo de definir ou de defender o conceito do artesanato. Fazer que o artesanato tenha o valor que é essa parte da nossa identidade. Pegar de muitas coisas que poderiam ir para o lixo, aproveitarmos para fazermos as nossas obras. O lixo está na mentalidade de cada pessoa. Às vezes, o lixo de uma pessoa é a riqueza de uma outra pessoa. Então, o lixo nunca se transforma em luxo. Transforma-se a matéria-prima em obra de arte. Aí estamos a preservar o meio ambiente, estamos a fazer muita coisa, estamos a colaborar para que o nosso ambiente seja menos poluído. Eu tive uma infância, eu digo uma infância, muito feliz, em que tenho velhas recordações com os brinquedos que nós fazíamos. Carro de lata, carro de madeira, jogo de peão. A maquete está aqui. Eu considero um protótipo. Gustavo aceitou o desafio de construir uma réplica do célebre navio HMS Beagle. Isso é tudo com aproveitamento de materiais. Não comprei nada. Aqui. Assim. Como é que faz? Calma. Muito legal, né? Muito curioso. Muito curioso. Uou! Ele tá fazendo um pano. O pano de terra. O pano conhecido daqui, ó. Olha como é que é feito. E aqui você consegue ver melhor. Porque você consegue ver cada linha e como ele trança para poder transformar isso num pano. Já entendi como é que faz. Entendeu? E
E depois de conhecer um pouquinho da cultura de Cabo Verde, chegou a hora de relembrar um pouquinho da conexão com o Brasil. Eu nunca imaginei que eu fosse encontrar os quadrinhos da Turma da Mônica aqui. Eu vou ler um pra eles, Francisco ainda não conhece a Turma da Mônica. Oi. É melhor pegar o Chico Bento. É verdade. Francisco vai conhecer o Chico, né, Chico? Você... Maiada, você foi excluída. O objetivo é estreitar os laços de amizade e cooperação cultural entre o Brasil e Cabo Verde. Mãe, enquanto a pintura bonita, eu vou tentar copiar uma. Tá bem. Aquela ali, só que eu vou adicionar um sol. Tá bom. Eu não sei se eu sou tão boa desenhando quanto você, mas eu vou tentar fazer alguma Mãe, coisa também. Mãe, eu sou horrível também. Não é nada. Já vou começar. Ixi. Não tem problema, pode fazer. A primeira parte está pronta. Muito bem. Você está tentando reproduzir aquele? Eu acho que eu vou conseguir fazer mais ou menos. Dá para escutar o Francisco. Dá. Como é que faz mais ou menos de uma cor da pele? Tipo ali, ó. Tem um mais ou menos cor da pele. Eu acho que você pode pegar talvez o branco junto com esse daqui. Um vermelho? Depois de muita atividade cultural, um dia quente com muito calor, chegou a hora do refresco. Na Praia de São Francisco, demos o nosso primeiro mergulho nas águas do Mar de Cabo Verde. É, nós pedimos um refresco. O tempo resolveu fechar um pouquinho bem na hora que a gente foi pra praia. Mas tudo bem, porque o mar estava fantástico, a água estava quentinha e estava tudo uma delícia. Depois da praia de São Francisco, voltamos para o centro da cidade, na Praça Alexandre Albuquerque. Era a Praça do Pelourinho na época que Darwin passou por aqui. Depois que Darwin saiu da Praia Negra, ele caminhou até o platô. Nós vamos percorrer os caminhos de Darwin aqui por Cabo Verde, em praia. Acredita-se que antigamente, onde tem essa fonte, tinha um pelourinho. E por isso era a Praça do Pelourinho. Hoje se chama Praça Alexandre Albuquerque, em homenagem ao antigo governador colonial. E com base nos relatos do diário de Charles Darwin, refizemos o caminho. Passamos pelos lugares por onde Darwin passou. Ali, ele visitou as autoridades locais depois do desembarque. E é claro que a gente também aproveitou para conhecer o mercado municipal com os olhos atentos e o olfato bem apurado para descobrir todas as curiosidades do mercado municipal, da cultura de Cabo Verde. Tem coisa melhor do que ir no mercado municipal para conhecer a cultura do lugar? Eu amo sentir os gostos e os cheiros de cada lugar. Então, o mercado municipal
isso. E a gente está aqui no Mercado Municipal da Praia. Eu quero experimentar algumas coisas típicas. Oi. Ah, ela já pegou, ela me entende. Tudo bem? Calabaceira, eu tava já de olho aqui. É o fruto do baobá. Fruta. Tô super curiosa, eu já tomei o suco, mas não comi a fruta. Aí eu quero sentir o gosto. Com licença, vou pegar esse grande aqui que todo mundo consegue experimentar. Aqui dentro. Olha quem quer. Ó, quem eu gosto. Ela é azedinha. Aqui dentro, experimenta. O que você achou? Azeda. Azeda? Olha pra lá, mais essa cara. Olha que cara linda. Francisco vai experimentar também. Prefiro comer limão. Aqui dentro tem uns caroços. Você vai chupando, na verdade você não morde, porque o caroço pode quebrar seu dente. E se você engolir, pode engasgar também. Então tem que ficar de olho que ele fica lambendo, aí aparece um carocinho e eu tiro dele. Gostou? Ele gostou muito. Quem gostava de fruta cítrica e azedinha também era esse daqui. Que na verdade, eu amo kiwi e limão, mas aqui isso não gostei não. Esse limão é da onde? Cidade Velha. Agora eu notei que tem uma palavra que vocês sempre falam aqui. Como é que é? Sim, tá fregada para comprar, para negociar. Vamos por aí, um quilo de arroz para levar para casa. Banha filho. É isso aí. Tá, é um pouco diferente, acabou? É, mano, gostou do limão mesmo. Quer mais um pouco? A língua é um pouco diferente, mas ela é parecida ao mesmo tempo. O crioulo, ele é um português diferente. A gente consegue pescar alguma palavra ou outra, mas não tudo. Muito obrigada, Domingas. Adorei experimentar um pouquinho dos sabores daqui. Eu adorei. Obrigada. Gostou do limão? Obrigada. Um tá no hibisco, no calabaceiro, e o outro tá no limão. É isso mesmo. Que delícia. Aqui, ó. A Sala Museu Amílcar Cabral oferece uma visão de vida e legado do revolucionário, figura crucial na independência de Cabo Verde e da Guiné. Esta exposição proporciona uma oportunidade para compreender as motivações e o contexto histórico desse líder. É um local valioso para explorar as raízes e as influências que moldaram a história caboverdiana. Agora nós estamos no Monte Vermelho. Esse monte atrás de mim, na verdade, é um vulcão. Um vulcão que deu um pontapé inicial também nas pesquisas de Darwin. Darwin chegou a escrever um livro sobre a geologia das ilhas vulcânicas. Cabo Verde também é uma ilha vulcânica. Eu adoro vulcão.
E é óbvio que eu não poderia deixar de vir aqui e ver com meus próprios olhos. Dá para ver uma cor diferente na sua terra, na sua areia, que de fato é vermelho. É um exemplo de cone estratificado. Servia como posto de vigilância contra corsários nos séculos 17 e 18, mas sofreu ao longo dos anos com a erosão e com a exploração de materiais para a construção. Do Monte Vermelho, seguimos para o Mercado Sucupira. O nome tem origem numa famosa novela brasileira. Agora a gente está no Mercado Sucupira. E assim que a gente entra, a gente já encontra sapatos, sandálias, que vêm de Fortaleza. Olha que legal! Realmente, Cabo Verde e Brasil tem uma conexão incrível. Muito legal achar isso aqui. Aqui você encontra de tudo. Tem muita diversidade cultural. A maioria dos produtos são enviados por familiares que moram fora do país. Qual que você gostou, filho? Você gostou dessa? Mas essa é o tamanho do teu irmão, cara. Você gostou dessa? Ó, fica você e seu irmão iguais. Gostou? Gostou? E você, gostou? Aqui no Mercado de Sucupira tem muita roupa e é muito legal que você pode mergulhar mesmo na cultura local. É óbvio que eu vou levar uma de Cabo Verde, bem típica. Adorei. É mano que é louco no futebol. Sempre arruma um jeito de achar ou uma loja de futebol ou algo relacionado a futebol. Vai levar o uniforme de Cabo Verde. Olha isso. Gostou, filho? Todo mundo igual. Pronto, agora os meus três meninos vão ter a roupa do Cabo Verde. Diferente mesmo. É? Não é? Tem coisa de vários tipos. É maneiro, né? Mostra aqui pra câmera. Não, meu filho, não é assim que mostra. O João sim, tem que focar. É, sim, ó. Charles Darwin, é esse senhor aqui que tá nessa camisa aqui. Mas ele já foi muito jovem, assim como você. Eu e sei, quando ele tava. Todo mundo já foi. Lógico. É verdade. Óbvio, né, pai? E foi vendo cada coisa e foi escrevendo de um jeito apaixonado e quase filosófico sobre tudo que ele encontrava pelo caminho. Ele foi catalogando cada pedra desse jeito aqui, ó. Você gosta de pegar uma pedra e ver cada detalhe e levar para casa? Ele também fazia isso, só que ele não fazia isso só com a pedra. Ele fazia com tudo que ele via. Ele fazia com as conchas, com o polvo, com entendi. Tudo, absolutamente ele tudo. Ele levantava a árvore, via a árvore. Ele não chegava a levantar a árvore, mas ele pegava uma amostra de cada coisa. Do baobá, que a gente ainda vai conhecer, daquela fruta calabaceira que a gente já experimentou, a gente vai conhecer a árvore, que ele ficou apaixonado. Um cara que não queria estudar, que não queria fazer nada, que não tinha nem o que fazer da vida pelo pai, que queria que ele fosse médico, fez essa viagem, abriu a cabeça, conheceu tudo, voltou para a Inglaterra e começou a escrever uma teoria. Ele notou que dependendo do lugar que você esteja, a sua evolução vai fazer você mudar. A evolução da espécie vai indo para você sobreviver ao meio que você tá. Olha o francês. Ele... Meu Deus do céu! Isso talvez explique o segundo filho ser mais agitado e mais corriqueiro, porque ele tem que correr atrás das bagunças dos irmãos, que já são mais velhos. Você sabe como é que as ilhas vulcânicas são criadas? Um vulcão? O vulcão, ele vai, às vezes é um vulcão debaixo da água, sabia? O vulcão vai criando a lava e vai criando a lava e vai criando e vai criando e o negócio vai ficando assim. Isso é uma pedra, cara, vulcânica. É. Aqui tudo, tem um monte de pedra vulcânica. Você quer aprender também? É. É a pedra. É. É toda furadinha, né? É diferente, pai, toda, olha. Toda furadinha, toda porosa. Você tá vendo, pai? É. Ah, você tá descobrindo também? Muito legal, né, Francisco? É. A viagem abre os nossos horizontes, desperta a nossa curiosidade. E
no próximo episódio nós vamos além da cidade da praia, vamos percorrer todos os caminhos por onde Charles Darwin passou. É uma verdadeira descoberta. Tem muita tradição, muita história, muita curiosidade. E tem praia também, praias diferentes, praias com areias pretas. E eu te garanto, você também vai se surpreender, assim como Charles Darwin se surpreendeu e assim como também nos surpreendemos. Teve até um workshop de gastronomia com a embaixatriz do Brasil, olha. Então, beijos e até a próxima. Este programa é patrocinado por... Conheça os nossos pacotes em praiatour.cv. Cabo Verde tem. E parceiros...